Os produtores de rolim de moura agora terão que se adequar ao SIM, Selo de Inspeção Municipal. A Instrução Normativa 73 do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o MAPA, Regulamento Técnico das Práticas Agropecuárias Destinadas aos Produtores Rurais, Fornecedores de Leite para Fabricação Artesanal de Alimentos de Origem Animal. Todas as pessoas que fabricam, trabalham com alimento, vão poder agora se vir até a secretaria, né, se regularizar, e eles vão poder colocar o produto deles nos mercados, regularizado, vender até para fora aqui do nosso município. Quem não tiver regularizado, não vão poder mais comercializar, né? Vai ter a fiscalização agora, vai começar a iniciar agora o ano, com fiscalizações no comércio, nas agroindústrias, onde o pessoal produz, né, esse selo veio para regularizar, né? Então, não há por que o pessoal ficar trabalhando informal, né, na informalidade hoje. Nossa, é justamente para beneficiar, para assegurar, principalmente o consumidor que recebe esses alimentos, né? Vão poder constar ali na etiqueta, né? É um alimento de boa procedência, onde a inspeção municipal já passou, já averigou, e esses alimentos podem ser destinados aos nossos consumidores. Os produtores que desejam sair da informalidade podem estar procurando a Secretaria de Agricultura do município para se regularizarem e valorizar sua produção. A gente tem um checklist, né, que vai seguir toda a documentação, desde a construção da agroindústria, desde os procedimentos, né, que eles estão trabalhando. A Vigilância Sanitária vai visitar, né, para dar o ok, para ver se está tudo certinho. E a partir daí, diante dos procedimentos normais, né, o trabalhador vai poder lançando no mercado, né, os produtos, por exemplo, queijo, o pão, o doce de leite, vários, né? Vários produtos aí que eles vão ter que vão poder aí tá oferecendo para os consumidores e também colocando nos mercados, né? Com origem, eles podem estar tá oferecendo aí nos mercados, né? Aumentando aí o portfólio aí de vendas, de pontos de vendas, né?